Fala galera, tudo bem com vocês? Galera, novamente estou aqui no carrinho, ó, no meu Lecheba. E hoje, galera, a manutenção dele, eu vou fazer a troca da coifa. Já desmontei aqui para adiantar tudo, né? Já aproveitando aqui a desmontagem. E eu vou trocar a coifa. Ela estava toda rasgada. Tá aqui a nova coifa, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Tá vendo, galera? Tá aqui. E para trocar, galera, é super simples, tá? Não tem muito mistério também, não. Olhando aqui desmontado assim, ó, parece que é um bicho de sete cabeças. Mas eu vou mostrar para vocês aqui que é simples, simples trocar a coifa, o mocinético, o semi-eixo, a tulipa, a trizeta. É tudo mesmo conjunto aqui, ó. Vou mostrar aqui. Aí, galera, ó. Aqui já tá cheio de graxa, a minha cama tá cheia de graxa. Mas vamos lá pro vídeo. Ó, essa aqui é a barra. Pra trocar a coifa, galera, ó, vocês, o desse carro aqui, ó, eita, ó, o desse carro aqui, por aqui, é ruim de sair, tá? Pra tirar aqui a homocinética, ela é difícil. O melhor é você puxar logo o eixo todinho. Dá a batida dele aqui, ó, dá a batida assim, que ele mesmo solta, né? Ele vai desprender todo aqui. Ah, galera, mas fica ligado que vocês têm que ter uma vasilhinha, senão vai acontecer aquilo lá, ó. O óleo da caixa vai descer. Desceu o meu. Chegando aqui na ponta, já tá todo tirado aqui, né? Que eu tive que levar a velha para poder mostrar o tamanho. Chegando aqui, você vai precisar de um alicate desse, de presilha, para tirar aqui a presilha aqui de dentro. A trizeta vai sair, ó. A tulipa vai sair. A trizeta também. Aí vai ficar esse eixo aqui limpo, ó. Você retira todo. Para voltar, agora aqui é super fácil. É só colocar primeiro, galera, a primeira coifa, ó, que é ali da mocinética. Aqui, ó. Eu tô com a mão só, mas dá para entender. Você vai puxar ela para lá. Põe a segunda aqui, né? Já deixa aqui tudo no ponto. Monta de novo e encaixar novamente. E pronto, já acabou. É muito mais fácil do que vocês querer deixar o eixo, né, grudado na caixa e tentar tirar a mocinética. Pelo menos do Chery fez aqui, eu não consegui. Ela não quis sair, ela não quis desprender aqui. Então eu prefiro tirar o eixo completo e fazer essa montagem fora dele e levar para lá de novo. Só perdi um pouquinho de óleo, mas ali é bom que o óleo já estava velho. É bom que eu sou obrigado a colocar um óleo novo agora de novo. Então deixa eu fazer a montagem aqui e já mostro para vocês como ficou o serviço. Aí, galera, ó, terminei de montar aqui, ó, a coifa. O carro ainda tá no alto, tá levantado, e eu vou mostrar para vocês, galera, lá embaixo como que ficou o serviço dela, tá? Deixa eu... Aí, galera, aqui, ó, do outro lado aqui, ó, mostrando, ó, como que ficou a coifa ali, novinha, tá vendo? É super simples, ó, como que ficou aqui, ó. Eu coloquei a presilha, de alumínio que vem com ela, e coloquei também uma presilha de plástico, ó, pra aprisionar bem, né? Não confiei muito no meu aperto aqui na original, não, coloquei mais uma, vai ficar top, ó. Ó como ficou ali também, eu coloquei duas de plástico. E agora aqui no eixo, galera, eu vou mostrar pra vocês, ó, aqui no eixo, ó, o carro aqui, ó, ele tá com esse vazamento, vai ser mais outro vídeo aí pra fazer aí, ó, pra galera acompanhar. É, tá roçado aqui esse parafuso aqui, ó, aí eu vou ter que levar no lugar aqui só de alumínio pra fechar e fazer uma outra rosca aqui, ó. Que isso aqui, no nada, de uma troca para outra do óleo, eu gasto aí uma garrafinha, um litro de óleo aqui, ó. De uma troca para outra, o tempo, ó. Não é difícil fazer a troca, não. Vou ter que arrancar esse cárter todinho, ó. Já aproveitando olhar aqui como que é. Que eu tenho que levar para fazer esse reparo aqui. Então, continuando, galera. E a próxima coifa, ó, vou mostrar para vocês aqui. É aqui, ó. Tá vendo, ó? Como ficou top, ó. Eu já andei aqui com o carro fazer o teste, ó.
E agora encerrando o vídeo pra vocês. Olha, galera, como ficou. Nem uma gotinha, tá vendo? Você viu que eu tirei o eixo todinho da caixa pra fazer o reparo dele lá fora. E eu mesmo aqui em casa, hein? E a galera sabe que eu não tenho conhecimento aí específico em mecânica. Só pra você ver como que esse share aqui é fácil de mexer, galera. Tá aí, ó. Então, só pra encerrar o vídeo aqui. Então, galera, ó, pra encerrar o vídeo aqui, deitado mesmo debaixo do carro, ó. Meio diferente aqui, ó. Deixa aquele like, se inscreva no canal, galera. Deixa seus comentários. Aí tá aí mais um serviço que eu fiz de manutenção do carro. Dessa vez aí a coifa, né? E eu vou ficando por aqui nesse vídeo. E se vocês gostou, ó, não esqueça aquele like, se inscreva no canal, divulga pra galera aí, pra gente atingir os 10 mil inscritos. E eu espero vocês até o próximo vídeo. Fui, tchau!